Nós somos o coletivo Estação Malungada. e somos artistas de rua, De ônibus, praça, trem, balsa, nós já tocamos a balsa. E de onde deixa a gente tocar, né? E de onde não deixam também. Porque aqui, embora seja um espaço público e pertence a todos nós, nós somos proibidos de tocar. Mas a gente resiste e existe, né? Senhoras e senhores, muito bom dia, com licença. Meu nome é Adriano, eu não sou marreteiro. Eu sou pai do Vinícius, um bebezinho lindo, de 6 meses, cheio de saúde. E se vocês apreciarem, se vocês puderem fazer uma pequena contribuição na caixinha do meu bebê, eu serei muito grato. Espero que todos gostem, tá bom? Pois é com muito carinho. Com licença. Faz muito tempo, né? Uns 10 anos mais ou menos. E devido a essa crise aí de emprego no país, era um hobby meu, fazia em casa, assim, particular. Gostava de treinar a ópera em casa e com incentivo da minha esposa, fiquei desempregado e resolvi ser um artista no metrô. E até hoje, graças a Deus, eu tô conseguindo manter a minha família e realizar os meus objetivos daqui, tirando daqui. Para acreditar, eu apasiona, aqui eu tô tirando o sustento da minha família, pagando minhas contas e guardando um dinheirinho pro futuro do meu filho também. Gente, espero que todos tenham apreciado o trechinho dessa linda ópera, tá bom? Eu vou passar a caixinha pro meu bebê. Se você puder contribuir, gente, eu seria muito grato. Todo mundo do psi, perguntando por meu bem, tendo o coração vazio, vivo assim a dar psi, sabia brincar também. Próxima estação, Carandiru. Desembarque pelo lado direito do trem. Perguntando por meu bem, tendo o coração vazio, vivo assim a dar psi, sabia brincar também. Olá, eu sou o Paulo, tenho 23 anos, acreditem ou não, sou de Itaquera, na Leste de São Paulo. Olá, eu sou a Marília e eu tenho 30 anos. Da onde você é? Eu sou da zona norte de São Paulo, Lausanne Paulista, Cachoeirinha. Eu sou Luana, tenho 25 anos e eu sou de São Paulo mesmo, da zona oeste. E nós somos a Estação Malungada. Tem mais, mas tem a gente Tem mais dois. Tu que andas pelo mundo, sabia, tu que tanto já voou, sabia, tu que nós passarinhos, sabia, alegria ambiental. O coletivo ele existe há 2 anos, né? E o que nos levou foi a falta de espaços para tocar, de espaços que nos remunerem enquanto artistas, trabalhadores, né? Artistas de rua. E aí a gente procurou alternativa para isso. Foi o metrô, que é um lugar onde a gente pode trocar direto com o público. E o público nos responde de diversas maneiras. E uma delas é financeira, que também é importante pra gente. Essa aqui é a nossa cestinha de fulô, que vai estar chacoalhando as roseiras por aí. Olha, o homem já viu ela. Ó, tem mais um. Obrigada. Opa, obrigada. Vai ter mistura hoje. A feira de amanhã vai ser boa. Ó, moça. Obrigada. A estrutura do metrô não foi feita para os trabalhadores realmente fazerem alguma coisa fora do que transitar, né?
nas ruas, o fenômeno dos músicos se apresentando em locais públicos é algo relativamente novo no Brasil. Apesar da nossa cultura e da nossa riqueza musical, São Paulo, por exemplo, até 2009, legalmente não podia se apresentar na rua. Tem uma capa histórica da Folha em que estavam prendendo um guitarrista bastante conhecido, chamado Rafael Pio, no meio da Paulista, estavam prendendo ele por tocar ali. Saudade, palavra triste, quando se perde o meu amor. A estrada longa da vida, eu vou chorando, a rua me enganou. Igual uma borboleta. Os próprios músicos encaram isso como uma maneira de ganhar a vida, né? Aqui ainda existe um certo preconceito, achando que é uma forma menor de arte ou uma maneira, em alguns lugares eu ouço falar até que é um pedinte, né? Na verdade, lá fora, isso já é uma atividade bastante corriqueira do dia a dia e, de fato, muitos ídolos começaram tocando na rua, entre eles Eric Clapton, Rod Stewart, Madeleine Perrot, Ben Harper, especificamente em locais mais frios, tocavam nos metrôs. É o caso do Eric Clapton também, que diz na sua biografia que ele aprendeu a tocar de fato no metrô quando era adolescente, porque ele ficava horas ali, né, tocando e a resposta das pessoas é automática, ou o cara é bom ou ninguém vai parar para dar nenhum centavo. Ajuda nós com os aplausos para os nossos tocadores. Muito obrigado.